Aurangzeb foi o último imperador ilustre de Mughal. Ele morreu em 1707. Depois de sua morte, as armas do Império de Mughal tornaram-se quase silenciosas. O Império se desintegrou rapidamente, deixando a Índia vulnerável, com as suas intrigas com os holandeses e os franceses, com as companhias do comércio britânico, que queriam domínio político. No final do século XVIII, as companhias britânicas no oriente da Índia e suas organizações administrativas já tinham estabelecido uma força muito forte sobre enorme parte do oriente indiano. Dessa maneira, foi estabelecido o dominador das companhias de Radhapur e mais tarde se tornou Rádia, ou seja, rei. Ao lado dos oficiais dessa companhia vieram uma variedade de fazendores de tapetes, homens de artesãos e pintores. Entre os 60 síndicos britânicos e pintadores europeus que vieram durante a Índia no século XVIII e XIX, estavam o tio Thomas e William Daniel, muito conhecidos. Eles deixaram muitos registros sobre suas viagens, seus desenhos eloquentes e impressões, os quais foram comprados por oficiais da companhia e pela nobreza local. Dessa maneira, as técnicas do Ocidente tinham uma perspectiva britânica muito profunda. A maneira de fazer as tintas usadas com água para pintar e as suas impressões foram introduzidas pelos artistas indianos. A mudança do poder político também criou uma fase nova dos artistas patronos. Os patronos europeus e os britânicos procuravam quadros de pinturas como presentes da Índia exótica para levar para seus países. As pinturas novas por pintores indianos eram feitas para abastecer o mercado novo. Depois vieram a ser conhecidas as escolas de companhia da pintura. As principais centros de escola estavam em Murshidabad, Patna e Calcata, no Oriente Indiano, onde os britânicos ganharam controle político. Em termos artísticos, as escolas dessa companhia nunca se envolveram dentro do centro significativo e tiveram por trás uma geração das artísticas. Apesar deles, vieram Índia como uma imagem exótica. Os artistas das escolas dessas companhias tinham chamados para criar um registro natural histórico e etnográfico da Índia. Depois de serem criadas com as escolas de companhia, no fim do século XVIII e XIX, vários centros de pinturas tradicionais indianas continuaram e desenvolveram, principalmente aos redores dos lugares religiosos. Por exemplo, ao redor de Kalighata, em Calcata, o estilo da arte da vida do povo de artista em Begalpat chegou a uma vitalidade nova de uma forma de tratamento. Kalipat era um patrocinador, tanto para os artistas indianos, para os britânicos, e mais tarde ele se tornou uma fonte de vários pintores indianos, como Javanese Roy, Amrita Sen, Amrita Singh. A cidade do templo de Nadvara, em Rajasthan, surgida no centro da pintura de Pachwara, as quais foram desenvolvidas através dos elementos de miniaturas, porém elas foram uma dimensão muito grande. Em Nagvara, o Lord Krishna e adorava uma forma de Sirinathji. As pinturas de Peshawar são usadas como a tela pela uma imagem de Sirinathji para pintar as estações diferentes e as mudanças de temperatura das divindades. De acordo com os clientes locais, o ídolo de Sirinathji pode ser copiado através de pinturas, mas não pode tirar foto dele. Usualmente, o peyote é pintado em panos e em temas dessa pintura são semelhantes aos da miniatura de Rajasthan. Por causa do seu tamanho e de sua função, essa pintura tem uma certa qualidade com um toque teatral, com uma instalação. Além disso, o uso de pedaços de peyote é muito diferente do uso das miniaturas. Em Nakdwara, a tradição de peyote ainda continua se desenvolvendo. As famílias dos pintores, dos mestres de Dwadkalalji, Jahangir, pintavam Peshwai por várias gerações. Nirila Sheikh é uma das pinturas contemporâneas muito importante. Foi influenciada pelas pinturas de Peshwai, casada com o pintor Ghulam Muhammad Sheikh. Nirila foi fascinada pelas quantidades do toque teatral da tradição de Peshwai.
A preocupação artística de Nelila é o mundo contemporâneo. Ela usa o lírico de Peshwai para as cores dramáticas para camuflar os problemas femininos. O Peshwai se desenvolveu em isolação relativa sem nenhum conhecimento sobre a chegada do britânico. Eles não estavam conformados e nem tampouco se rebelaram contra a estética nova dos administradores britânicos. O maior esforço para destruir para essa estética nova veio nos finais do século XVIII. Raja Ravi Verma. Ele nasceu em 1848 e era referido como a família real de Travancore. Raja dominou as técnicas das academias reais britânicas, por exemplo, os do meio de óleo, naturalismo e da perspectiva mais profunda. Ele conseguiu uma excelência, o qual tornou-se inveja para os pintores europeus na Índia. E ao mesmo tempo, ele deu uma imagem autêntica às feições indianas, sejam esses ídolos mitológicos ou retratos da realeza indiana. O impacto da sua imagem mitológica foi tão poderoso que o calendário da arte popular dos deuses hindu e as deusas adquiriram feições as quais foram criadas por ele. Nesse sentido, Raja serviu o seu desígnio naturalista, seu manifesto conforme a arte estética dos novos administradores britânicos e seus aliados. Mesmo depois da chegada de Rava nesta cena, os administradores britânicos involuntariamente plantaram as sementes das revoltas contra a imposição dessas táticas estrangeiras. Por volta de 1850, as escolas da arte foram montadas pelos britânicos em Mantra, Bombay e Calcutta. Os britânicos não estavam interessados em ensinar pintura criativa. A intenção era montar uma escola, era treinar os artesãos e os copiadores que poderiam ser utilizados para a criação de registro visual para o serviço na Índia, como o britânico e o antropólogo indiano, que eram vigiados. O modelo de ensinamento vinha das academias que não podiam ser evitadas. A arte da Academia Victorian tinha a intenção de conseguir o naturalismo. Em 1896, Eb Hebel tornou-se diretor da Escola de Arte e Artesano da Calcutta. Hebel era o pintor casual que acreditava na arte indiana e não era inspirada pela imagem visual, mas sim pela imagem das memórias. Dessa maneira, o naturalismo do Ocidente era estrangeiro para as mentes indianas. Outra vez, ele começou a orientar o currículo de ensinamento da Escola de Calcutta. Ao redor desse tempo, um grupo de intelectuais indianos já tinha começado a se progressar em Covasanco, na casa de Tagore, em Calcutta. A luta pela independência indiana já tinha começado e articular. Influenciados pelas lutas nacionalistas, esse grupo começou a se preocupar com a questão da identificação indiana na literatura e na arte. Entre os membros desse grupo estava Abhinandanath Tagore, o sobrinho de Ravel, que considerava Abhinandanath como o primeiro verdadeiro artista indiano que perseguiu aceitar o posto de vice-presidente da Escola de Calcutta em 1905. Essa é a associação histórica de Hevel e Abhinandanath Tagore, os quais conduziram uma derramadeira em Mecha para manter o estilo da escola de pintura em Bengal. A escola em Bengal revela um estilo de pintura a qual desenvolvida ao redor de Abhinandanath Tagore e seus seguidores das primeiras duas décadas do século XX. No centro da escola estava uma reflexão completa estética do estágio, e o atento muito ciente na reviver a tradição indiana. Porém, na Índia colonial, essa era a rivalidade muito longe para a recepção. Além da identidade ao qual esse grupo queria, não somente limitar a Índia, como também estender por todo o Oriente contra o Ocidente. Esse conhecimento surgiu na Ásia por dessa ação reprocata cerca de Abhinandanath Tagore como ideologia japonesa em 1902. A escola artística de Caruso Kokakora, que ficou em Covasanco em 1902, mandou dois pintores japoneses para a Índia, Yoja Yantaikan Nashida Sosho, as técnicas de lavagem em Bengal, as quais tornaram-se muito famosas e foram desenvolvidas por Abhinandanath, que usava essas técnicas adotadas pelos pintores japoneses. O que o japonês chamado Taikan foi o seguinte:
Ele pintava o quadro e depois, com um pincel diferente, com água fresca, ele lavava as cores que estavam no papel. Desta maneira, esse trabalho recebia um tipo de maciez. Somente depois de ter notado essa técnica, Rabindranath Tagore desenvolveu sua própria técnica de moda. Ele fez o seguinte: ele fazia seu quadro e pintava com a lavagem leve de cores, e depois lavava com água fresca. A outra lavagem da mesma cores ou de cores diferentes para conseguir uma terceira cor. Com essa diferença de cores, ele estava concentrado na totalidade da maciez, no mistério da claridade e da sombra. Nang Lao Bose, um estudante muito distinto de Abhidhanath, tornou-se o principal de Kaya Balad de Shantaniketa em 1922. Agora é uma universidade chamada Vishnubara Twit, no oeste de Bengal. Essa instituição educacional foi desenvolvida por Rabindranath Tagore. Como diretor de Kala Kala Bose, continuou a ensinar a trabalhar as escolas tradicionais de Bengal. Depois, sob a influência do seu mentor, Rabindranath Tagore, que era um internacionalista verdadeiro, a atitude de Nandla e a ação da arte sofreu uma mudança. Em 1924, ele viajou para a China e Japão. Gradualmente, suas pinturas começaram a ser formadas por golpes caligráficos dos pincéis e para entregar a natureza típica das pinturas chinesas. Ele também abandonou a revivência e também a lavagem de Bengal. Em lugar disso, sob a influência de Mahatma Gandhi, o trabalho dele começou a ser orientado pelo povo. Isso veio evidente dos cartazes que foram pintados com o Congresso de Haripur, em 1937 a 1938. Ironicamente, o estudante mais talentoso de Abhidhanath Tagore foi o primeiro a sair da escola de Bengal. Binod Buhari Mukherjee, um estudante de Nang Lao Bose, levou diante um progresso de definição indiana na arte, através da legenda Renascimento de Rabindranath Tagore. Esse trabalho, chamado da reprodução dos santos medievais indiano, é um grande mural dentro das paredes do Hindi em Shantiniketan. Enquanto ele segue o estilo arquitetônico desses murais, a janta mostra os santos como parte do rio da vida ordinária, antes de um retrato espiritual. O sucessor espiritual de Nand Lao Bose e Binod Buhari Mukherjee foi Ram Kaneka Bedi. Foi o primeiro estudante, depois virou professor em Shantaniketa. Ele veio de uma sociedade corrompida e veio ser um dos mais eminentes artistas modernos indianos. Essencialmente um escultor, ele também foi significante aliado à pintura. Ele completamente quebrou o sentimentalismo romântico da escola de Bengal. Ele se envolveu a um estilo de expressionalismo personal e fez de um homem comum a razão da sua arte. Como um artista bem orientado, Sadaram Tagore disse: esse é o começo de um movimento muito moderno na Índia, complicado e complexo, cujos seguidores são os pioneiros nesse momento, são Rabindranath Tagore e Jnanendranath Tagore, Janami Roy e Anrita Shergi. Principalmente Tagore, que era um poeta e escritor, ele tinha um enorme interesse nas outras formas de arte, como música, dança, teatro e arte visual. Ele só começou a pintar seriamente por volta de 1927. Ele já tinha formulado sua própria visão na arte muito antes. Ele não acreditava em qualquer visão natural da arte.
e se pôs a ideia de obrigação artística de qualquer coisa que tinha uma etiqueta com a arte indiana. Foi ele quem conseguiu uma exibição em Sarab, Calcata, em 1922, para os artistas expressivos alemães, e foi criado um impacto artista indiano. Em maio de 1930, uma exibição de pinturas foi feita em Paris. Ele também viajou por vários países. Suas pinturas tinham uma originalidade de forma de teatura dos sentimentos, os quais representavam uma queda limpa da estética da escola de Bengal e do realismo acadêmico. Seu sobrinho Gnanendranath Tagore, que tinha começado a pintar de Rabindranath Tagore, e também era uma criatura que divertia fazendo brincadeiras para a classe média, como era feito também pelos pintores de Calicut. Mas a linguagem de Gnanendranath Tagore era mais sofisticada e guardava na frente o movimento da arte da Europa, e seu conhecimento com o ambiente social era mais cerebral. Por essa razão, seu trabalho o pôs completamente fora dos trabalhos contemporâneos. Outros produtos da Escola da Arte e Artesanato de Calcata que saiu do renascimento da Escola de Bengal foi Janami Roy. Ele foi treinado nos estilos acadêmicos do Ocidente, mas ele saiu da escola aos 20 e poucos anos de idade. O fato que ele outro fez uma conexão com a tradição do povo da pintura de Ket, e depois ele começou a criar formas que pareciam como uma forte urze, direto e simples, mesmo assim tinha uma qualidade elementar. Críticos como Rudy von Laden tinham em vista que era Jamie Roy que abriu uma brecha através dos grandes novos artistas pioneiros da Índia. Durante os séculos do ano de 1930, enquanto Rabindranath Tagore e Jamie Roy estavam no pico das suas criatividades, surgiu outro pintor com a originalidade muito grande, Amrita Shell, filha do pai Sheikh e a mãe Hungria. Amrita Shell tinha acesso a ambas artes, a europeu e a tradição indiana. Ela tinha passado sua infância na Índia, mas foi treinada como pintadora em Paris. Em 1934, com a morte da sua mãe, em dezembro de 1942, ela criou uma pintura por 7 anos, que se transformaram em pontes e a janta e a miniatura de um lado. A história da cultura não se pode deixar de ser associada com a história da civilização material. Na Segunda Guerra Mundial, não somente marcou o fim da colonização, mas também deixou uma destruição de golpes para os valores dos sistemas feudal. Na próxima década, três grupos muito grandes de pintores foram chamados na Índia e tiveram uma contribuição decisiva para envolver as pinturas contemporâneas indianas: o grupo de Calcata, o grupo de artistas progressivos de Bombay e o grupo progressivo de Mandra. Enquanto esses grupos e seus membros eram altamente individualistas com o mesmo interesse, juntos eles expressavam uma visão da Índia e do mundo, com uma fábrica de muita textura, cada qual com seu tempo histórico diferente e identidade diferente, e criavam valores estéticos com uma união muito forte de vitalidade. O grupo de Calcata foi formado nas quedas de posição da Segunda Guerra Mundial e a fome em Bengal em 1943, aonde milhares de pessoas morreram de fome. Os nomes principais do membro do grupo eram Gopal Ghosh, Nimrod Majumdar, Subroto Tagore, Ratin Maitra e Barito Sen. Mais tarde, Ram Kinkar Bed juntou-se também a esse grupo. O grupo acreditava que era o tempo de suas próprias preocupações com os deuses e deusas, e o artista devia enfrentar a realidade dolorosa de seus tempos. A verdade é que Partha Sen ainda é um pintor ativo e continua a manter a sua posição, mesmo com a troca de realidade social de hoje. O grupo progressivo de artistas foi fundado em Bombay, depois de ser chamado Bombay, em 1947. No ano de independência indiana, seus membros fundadores eram Francis Neitu Quars, A.K. Ara, Said Hader Raza.
Mais tarde, M.F. Hussein, A.G. Grade e Sadahan Brooken juntaram-se ao grupo, o Grupo Progressivo da Arte, ou Grupo Progressivo de Bombay. Também acreditava que a Índia independente não tinha necessidade de pintores indianos para provar a identidade da Índia. Como artistas, eles eram livres de desenhar inspirações de qualquer fonte da Índia ou fora do país. O líder representava desse grupo, Francis, vive agora em Nova York com um nível de separação. Seu trabalho revela como um cristão de golpes cientes e outro nível, e óbvio que ele está envolvido com a erótica. Agora, Saida Redaraza mora em Paris. Ele começou como um pintor de paisagem e agora está envolvido com a exploração das imagens visuais do Bindu, que é a fonte de todas as energias. M.F. Hussein, que vive em Bombay, combina os elementos do povo indiano e a imagem contemporânea com a mesma facilidade com essas coincidências da vida indiana contemporâneas. Sua visão é o passeio da tradição clássica indiana, das estruturas de Gandhara e muitos mundos contemporâneos, como a Vila Gobal. Com essa visão, ele continua a voltar a definir um novo conceito dos indianos. O Grupo Progressivo de Mandra foi recebido em Kasepanekar e tornou-se ativo em 1950. Alguns dos membros desse grupo foram Jejusano Ali, A.K. Santanara e Santara Aro. No seu próprio trabalho, Kasepanekar integrava-se livremente os elementos acromáticos, copiados, caligráficos indianos, em uma forma plana, com uma perspectiva de duas dimensões. Dessa maneira, ele desenvolveu uma visão média, a qual completamente diferente da visão da escola de Bengal e o modernismo ocidental. Mais tarde, nos anos 70, Panikkar ajudou os artistas locais a formar uma cooperação a qual veio a ser uma vila artística chamada Chola Mandal. A cena da arte contemporânea na Índia é como um vasto rio, cheio de vitalidade, que se espalha por correntes novas. As categorias de pinturas contemporâneas indianas em correntes diferentes podem ser escolas arbitrárias, e isso não os ajuda a ganhar algum entendimento da realidade complexa. Um grupo muito importante dos pintores contemporâneos indianos estão envolvidos na exploração da realidade através da língua dos sonhos, mitos e fantasias. Entre eles, esta é Ramachaman, que era uma fonte alcançada de Ajanta, as miniaturas de tradições de Shantaniketa e a mitologia indiana. Do outro lado, Ganesh Pai tinha uma preocupação com o mundo e dos sonhos das fantasias. Ele está ligado principalmente na ligação da imaginação poética. Joy Jotra, agora o Adakash, de Kalambaya, em Shantaniketa, usa fantasia e satira para o espelho da realidade contemporânea. Bikash Bhattacharya, um pintor baseado em Calcata, usa elementos do realismo para expressar sua visão sensual da política escura. Outro grupo de pintores inspirados pelo conceito filosófico da Tantra, a união do homem com a mulher, torna-se uma fonte de todas as energias, criatividade e iluminação. Esse grupo está Ajay Santosh, que morreu no começo de 1997, e também Birende. Existe outro grupo muito significado de pintores que podem ser chamados do grupo figurativo-narrativo. Primeiramente, esse grupo está identificado com a fundadidade da arte final, a parte de Ghulam Mohammad Sheikh. Outro membro importante desse grupo é K.G. Subramanian, Bhupentaka, Vivan Sundaram,
Claro que a visão desses pintores é mais diferente e mais complexa, porém todos eles narram a mesma história dos nossos tempos. Um aspecto interessante da cena da arte indiana é a presença de um número grande de pintoras mulheres. Entre elas está Harpita Sen, que está envolvida com a questão da ansiedade em relações às mulheres, em uma sociedade dominante masculina. Nani Malan, uma pintora baseada em Bombay, também se preocupa com os assuntos feministas, mas de uma maneira diferente de Harpita Sen. Do outro lado, Madhivi Pakesh, que ensinou a si mesma uma pintora baseada em Delhi. Ela não estava tão preocupada com o assunto feminista. Sua inspiração veio da arte do povo Gujarat, onde ela cresceu de uma vila. Aqui está Job Sabrob Pal, que apresenta a imagem delicada de uma mulher indiana com uma vaca dócil para sublinhar o domínio da mulher. Desde os artistas da pedra de Bendekar, aonde os pintores contemporâneos indianos têm sido uma jornada de cobre mais ou menos de 14 mil anos, nós tentamos abastecer um número significativo de vistumes. Um ilustrador interessado com um artista sério terá de usar sua própria luz e escolher seu próprio caminho para apreciar completamente uma das tradições da arte mais rica do mundo, as pinturas indianas.